Foi tanta foto que teve que ser três DVDs. Tem que ter tempo, hein? Vai ter que ver. Tem nem palavras pra agradecer, já, já tava perfeito. Não esperava mesmo. Pois então, assim, de... vou guardar pra sempre. O ser humano nasce, cresce, evolui e ao longo de sua vida vive experiências que o Criador lhe proporciona. E a Fixar Studios entende isso. Estamos desde 1999 registrando sonhos com amor e muito carinho. Passando por diversas experiências profissionais, seja dentro do Brasil, seja fora, tive a oportunidade de conhecer Itália, México e outros países e quero convidar você para conhecer todo o universo da Fixar Studios. São mais de 25 anos fotografando e registrando sonhos com carinho. É, como no dia lá do ensaio a gente estava conversando que durante a minha procura, né, por fotógrafo, não tinha assim ninguém que ainda tinha me tocado realmente para registrar. E daí eu vi suas fotos e caiu assim como uma luva, veio assim um monte de coisa na minha mente. Eu falei assim, não, é lá, eu já vim aqui naquela certeza, né, já saí daqui com um contrato. O Marcos virou para mim e falou assim, não, mãe, já fechou. Eu falei assim, eu tenho certeza, é eles. E lá no final do ensaio a gente saiu assim com uma sensação de tanta gratidão que não tinha palavras para expressar. E realmente, isso aqui é um presente lindo, a gente não esperava. Não consigo nem falar. Porque realmente não tem palavras para agradecer o seu carinho com a gente. Agradecer mesmo o carinho. Porque assim, não foi só o lado profissional, foi o lado emocional, do carinho de vocês, da amizade de vocês. Espero assim fazer muitas outras fotos com vocês. A fixar também. Valeu, Sabrina. Obrigado, tá? Você e o Marcos são pessoas muito especiais pra gente, podem ter certeza. Obrigada a vocês. Não estamos preocupados com a relação compra e venda. Queremos que você tenha uma experiência incrível com a Fixar Studios para que ao final você possa dizer que valeu a pena.